Fala galera, você está no Gameplay RJ, quem fala com vocês é o David Jones e estamos de volta com o Resident Evil 4 Remake. A gente está na área do lago, né, que vai culminar aí na batalha contra aquele monstro e a gente... Opa, tinha uns recursos aqui que eu não peguei, deixa eu voltar aqui para pegar, né, a gente não pode desperdiçar nada nesse jogo. Nada porque recursos são escassos, né? Aqui reto, cadê? Aqui. Muito bem. Esse recurso aí faz munição, né? Sempre importante. Os outros episódios estão tudo lá no canal, galera. Vocês podem ir lá e ver. Aqui a gente... Deixa eu ver, ó. Eu peguei um bagulho hexagonal ali no outro episódio, né? O que que nós temos aqui? Aqui não abre. Ok. Ah, não abriu! Ah, é aqui mesmo. Tá bom, então vamos continuar aqui. Uma escada pra descer aqui. Tem uma situação aqui embaixo. Tem um... Um caminho aqui por cima. Deixa eu ver. Ó. Jogando presunto aí na água. Que é o policial lá, amigo, né? Toma! Que merda foi essa? Que merda foi essa, exatamente, Leon. Ah tá, aqui a gente pode descer e vir pra cá. Ali onde tá o ali onde tá o barco. Então vamos olhar tudo o que tem aqui primeiro. Ó, combustível do barco armazenado com combustível do gerador dentro da estrutura de processamento de viveiro de peixe. Pega apenas o que você precisa. Ah, então... Ah, tá. Então provavelmente... Vamos descer então, porque provavelmente você não pode, a gente não pode usar esse barco ainda. Mas eu vou investigar. Mas vamos pegar os recursos, né? Tem item aqui, a gente não pode deixar passar. Cadê aqui? Ah, eu jurava que eu tinha visto um... Aqui, ó. Peça hexagonal. Eu tinha... Eu achei uma, né? Dinheiro, ok. Shotgun. Opa, deixa eu carregar isso aqui que eu peguei a munição, né? Esse rifle tá muito AK-98, né? Talvez seja ela mesmo. Só uma pistola. Só pra ter carro de consciência, vamos olhar aqui. Acho que não vai ter combustível. Ó. Não tem combustível. Fala sério. Enche o tanque quando terminar. Opa! Acabamos de ver aqui o medalhão azul. Tudo bem. E tem mais três na outra parte ali agora. Não é isso? Exato. Eita porra, que susto! Caraca! Tá. Ah, lembra aqui vem um monte de inimigo, né? Olha eles aí, ó. Ah, não! Calma aí, calma aí. Vamos começar aqui, né? Ih, né? Ui! Ui! Ah, tá, peraí. Aproveitar e usar logo a minha... Erva máxima aqui. Vou meter granada. Granada funciona na água. Vamos descobrir. Funciona. Opa, funciona e matou. Boa.
Tomei o dano ali, mas... Ah, não. Sai. Vamos a outro negócio. Que eu tomei um pau desse... Cão. Pô, tá vivo ainda você, caraca. Ah, não. Caraca. Você tinha que dar o parry, eu esqueço de dar o parry. Tá a galera aqui, né? Ô, uma víbora. Já é da missão lá. Mais medalhões. Munição pra fuzil, mais granada. Vamos, né? Ah, não. Como é que esse aqui? Eu acho que o meu sniper vai fazer o trabalho. Vou falar sério, não morreu. Deixa eu dar uma olhada aqui, tem um tesouro. Já tem umas coisas que eu passei aqui, vamos voltar. Uma pólvora aqui. Bem. Essa água aqui de... Sei lá, né? Ah, não. Já tomei. Deu tudo certo. Olha aqui o que temos aqui. Temos nada, tem um... Medalhão azul. Será que tá? Consegue ver aqui por dentro? Onde está? Vamos por aqui. Eu vou ter que ir em todos os lugares mesmo. Ó, medalhão ali. Cadê esses caras? Tá aqui. Bem. Cuidado! Detrás de ti, imbécil. Não me joda. Toma. Vamos lá. Ó! Liu é muito bolado, né? Praticamente Cavaleiro Jedi. Opa, tem que matar. Esses aqui, a faca tem que ser usada, porque não tem jeito. Bicho muito chato. Tô escutando o barulho daquelas detonadoras também, né? Nossa. Esse é o famoso crítico, né? Aqui, ah, ó. Temos aqui um... Aqui. Ó, o detonador aí, beleza. Sob controle. Se você aprende a usar o parry assim direto, coisa que eu não sei, eu acredito que seja muito forte, né?
Cara, a exploração desse jogo tá uma absoluta delícia, tá ligado? Uma delícia explorar. Oi, não! Dei mole. Eu percebi na hora que eu tava, né? Bom, eu tenho coisa pra recuperar, vou recuperar a vida então. Cara, eu tenho bastante pólvora e tal, né? Dá pra fazer uma munição de 12 boa aí. Eu acho que é por cima que eu pego aquele medalhão. Parece, vamos ver o que tem nessa casa aqui. Não abre? Ah, tem que quebrar, peraí. Ahá! Aqui. É disso que eu tô falando. Um ovinho de galinha. E assim, eu não preciso vir aqui em cima, né? Eu acho que é só pra ver o que, que tem e, claro, explorar e pegar itens. Ó, outro... Eu já vi que tem mais inimigo lá embaixo, mas vamos ver. Tudo bem. Bom, e aqui não, o que nós temos aqui? Dá pra descer ali, mas cadê o... O medalhão tá lá do outro lado, não é aqui não, é lá embaixo mesmo. Tá, aqui acabou, vamos descer. Lá pro outro lado, vamos lá. Galera, sinceramente, não sei se tô afim de enfrentar essa galera não, não sei nem se precisa. Ué, tá em cima? Acabou que eu vou ter que matar esses caras, né? Vem. Nossa, muito roubado. Que isso? Ah, você acha, né? Caraca, arranquei o braço fora. Um tiro, que isso? E mais ainda, você? Não pode estar! Ah, não. Calma aí. $500, bom. Tá, então, será que é... Baixo aqui, gente? Ahá! Tudo bem. Acho que isso eu vou completar duas, né? Foram todos. Eu vou fazer... Eu vou fazer a das víboras. Eu acho que essa é a terceira víbora. E, né, do... Do... Dos medalhões azuis. Vamos embora. O cenário tá muito bem feito, né, rapaziada? Tá muito bem construído. Muito, muito mais detalhado que o antigo. Assim, tá muito maneiro mesmo. Vambora. Agora a gente já tem gasolina, a gente vai pro barco. É agora que a gente enfrenta o monstro? É na volta. Não lembro agora. Muito bem. Ele pula nas alturas como se não fosse nada, né? O Leon é muito sinistro mesmo. Ali tem um troço fechado, beleza. Vamos usar combustível. Vambora.
será que esse monstro aí foi um dia, né? Esse monstro do lago. Foi um jacaré que sofreu mutações e tal. Vamos lá, essa aqui uma luta clássica. Tem também, que a gente vai com os arpões e tal. Tinha bastante Quick Time Event no original, não sei se isso vai ter. Toma. Muito bom. Pô, tô acertando tudo aqui, tô gostando, hein? Boa. Beleza. Eita. Nossa. Pô, no outro, quando a gente acertava, derrubava o barco, né? Ah, não. Cadê? Ih, rapaz. Tá achando que vai me engolir, é? Realmente ele tá. A boca. Mais um. Não! Cacete, tá louco. Bom. Muito bom. Olha o sangue na água, que irado. Acho que ele vai tentar me engolir de novo. Aonde você foi? Ok. Ai, meu Deus. Tá maluco. Que ponto resistente. Muito bom! Ah, foi tranquilo até, né? Eu fico feliz que eu não gastei uma bala sequer nesse bicho e economizei. Olha ele suado, cheio de óleo. Que lindo, o Leon. Deixa eu salvar. Capítulo 4. Começar, vambora. Não. Cordeiro do sacrifício. Você receberá o corpo mais sagrado. Que começa agora. Quando o dia raiar. Você fará parte da nossa aliança, para partilhar da minha bênção sagrada, para sempre. Bom, vamos lá. Hannigan, vamos ver. Condor 1 Apoleiro. Na escuta? Condor 1? Você perdeu o sinal por 3 horas. Tudo bem com você? Sim, tudo. Não vai acontecer de novo. E a igreja? Ainda tô atrás da chave que preciso. Ok, entendido. Que bom que está bem.
Desligo. Bom, olha só. Tem várias coisas interessantes pra gente ver por aqui. Eu vou lá ver primeiro. Eu consigo voltar no barco? Não iria alugar algum. Ah, não. Aí. Tá, vou precisar de outro barco, pelo visto. Mas viu que tem várias coisas pra gente investigar lá? Encontre a chave da igreja. Vambora. Que isso? Ó, o boné de um dos policiais, isso. Ó, o... É o quadro certo, ler isso? Não. Lanterninha, por favor, obrigado. Os caras fazendo a reza aí do Lord Saddler. Tá maluco. Culto religioso bizarro dos infernos. Credo, cara. Tá maluco. Não, definitivamente esse jogo tá bem mais tenebroso, né? Bem mais tenebroso que o original. Não acho que dá medo, medo, assim, não, porque... Opa, peraí que tem um lugar ali que eu acho que não foi. Porque... Ah, sei lá, o Leon é muito bolado pra eu ter medo controlando um personagem desse, sabe? Ah, já fui. Assim, eu dei um parry duplo numa foice e num machado de dois inimigos diferentes, sabe? Com a faquinha. Pô, isso aí... Uma loucura. Ah, esse aí é o primeiro do... Desse que sai da cabeça aí, que é sinistro, inclusive, tá? Pô, não tenho nenhuma flashbang. É, rapaz, o bicho tá resistente. Pronto. Se eu tivesse a flashbang, dava pra usar e matava direto, né? Mas eu não tenho, eu não quis gastar... Ah, eu apertei o L1, mas não foi. Ah, vai vir outro! Ah, fala sério, não, vamos fazer a flashbang então, vai. Puta escorregadio. Tudo bem. Ganhei 1000 pesetas aqui. Um altar de sacrifício louco. Cheio de sangue. Cara, as cavernas estão muito... O cenário tá impecável desse jogo, galera. Tá realmente uma loucura. Algum tipo de santuário? Até o momento esse jogo é 10 de 10, tá? Tudo bem, estamos aqui na terceira hora apenas, mas pra mim é 10 de 10 esse jogo até então. A mesma marca da igreja. Aqui é pra botar... Tem que botar dois itens aqui, ok? Então a gente tem que buscar esses itens. Um tesouro aqui, não. Ah, a gente vai pegar o barco ali agora. Ah, legal! Essa chave aí é pra abrir aqueles altarzinhos, né? Que eles estão chamando de santuário. Muito bom. Isso aqui é o quê? Um ovo de galinha dourado. Beleza. Tem que achar um ovo de galinha dourado, não achei ainda, né? Bom, ah, mas dá pra eu vir pra cá, eu vou ter que ir, galera. Eu vou ter que ir, não tem jeito. Realmente. Não tem que olhar o que tem aqui, né? Um monte de item e tal, pá. Opa, dá para aqui, beleza. Imaginei, né, no... Porque parece que tem tesouro aqui, eu vi no mapa. Aí, ó, tesouro aqui. Alexandrita. Tem outro baú ali. Vamos.
fuzil. Isso aqui parece um barco, né? Ih. Não dá pra passar mais. Ah, não, dá sim. Olha só a Red 9, rapaziada. A Red 9, ela é uma arma muito interessante, que eu gostava muito, porque ela é mais forte do que uma handgun normal. Acho que vou ficar com ela, hein? Talvez seja que eu vou levar até o fim. E handgun, vamos combinar, né, galera? É a arma mais importante do jogo, porque é a que a gente mais usa. Pelo menos eu acho. Ó, temos várias coisas. Tem esse lugar aqui que parece que tem uma coisa aqui, né? Ah, isso aqui deve ser pra cá. Tá, não, então... Bom, temos aqui esse pedestral de pedra. Vamos atrás desse aqui, então. Aqui. Ah, não. Isso aqui é de onde eu tava, né? Pedestral de pedra é aquele do bagulho hexagonal. Tá, então... Aqui não. Olha a chuva. A chuva tá meio... Não tá lá essas coisas, né? Não tá ruim. Tá, quer dizer... Não tá boa, né? Mas... Nada que vá incomodar muito. Pô, podia vir um ovo de ouro aqui pra nós, hein, galera. Pô, achei 3 ovos, nenhum de ouro. Ah, achei! Obrigado, galinhas. Ah, falar nisso, eu tomei um dano, né? Eu acho que eu vou usar uns ovos aqui pra recuperar minha vida. Muito bem. Deixa um Blue Velvet ainda. E mais um ovo, obrigado! Pô, se bobear, dá pra vir aqui e pegar mais uns ovos depois, hein? Pô, galinhas são do fortalecimento total. Isso aqui é o quê, hein? Ó, tem santuário, Gabriel. Ó, esse lugar aqui tá bom também. Mas isso aqui, certamente eu vou depois, essa parte aqui, né? Então vamos continuar o caminho que a gente tava aqui. E aí, né, a gente... Depois deve ir lá, com certeza, né? Boat House. Eu não vou botar errado, vou aqui pro lado. A Red 9, ela tem um coice maior, né? O que é algo que... Aqui... Ah, temos um mercador aqui, boa. Que aumenta a dificuldade de manusear ela, mas ela é consideravelmente mais forte. Você, eu lembro que no antigo você podia comprar a coronha, né? Você botava nela e melhorava a precisão. Diminuiu o coice, na verdade, né? Vamos ver se tem isso nesse. Tá, não tenho. Chavinha pra abrir, tem um tesouro aqui. Pô, essa chavinha, cara, não é fácil de achar, não. Ué, mas cadê o... Ah, tem uma escada. Ah, a gente voltou pra aquele lugar exato. Ah, tá. Ok. Isso aqui é o quê? Pô, isso aqui é um santuário? Vamos abrir lá. Opa, eu não tinha achado esse negócio aqui, boa. Caramba, não tinha visto isso aqui. Como é que o backtrack é importante nesse jogo, né? E às vezes eles adicionam também, tem horas que volta alguns... umas caixas e tal. Legal, luminário de borboleta. No anterior era... você completava isso com o bagulho dos... Novistador? Era o nome? Daquele mosquito lá, besouro, sei lá. É, você usava... Era aquilo que você usava nesse. Agora, parece, pelo que eu vi ali, o buraco é redondo. É, são 3 buracos redondos, então... Não... Ah, eu vou botar. Mesmo 2 cores só, não tem problema não. Muito bom. Quer dizer, quase 20 mil, pô. Peraí. Cuidou de um pedido? Cuidei.
Bom trabalho. Tem novidade aqui pra e você. E aí a gente vai vender, né, o cachimbo, Blue Velvet, a luminária, povo de galinha dourada. Povo de galinha dourada, 9 mil, maluco. Muito bom, hein? Vou vender essa arma aqui também porque eu vou usar a Red 9, então vamos lá. Toma. Perfeito. Você é mesmo. Boas viagens. Aí já completamos, Muito bom. Comprar o que a gente tem. Pô, tem até MP, né, maluco? Opa, melhoria de maleta. O dinheiro no bolso ou a vida. Não dá, tem que comprar melhoria de maleta. Um tamanho decente, mas tamanho não é do cu. Ah, vamos aumentar a durabilidade da faca, né? Vamos reparar. E a Red 9 aqui, né, galera? Red 9, galera. Eu vou aumentar o poder pra já ficar 1,80. Vou aumentar a capacidade de munição. Sobrou 20 mil. A cadência é bom botar também. Eu vou comprar TMP. Vou comprar TMP ali, é o mais importante. Você vai passar pela multidão usando isso aí. Muito bem. Muito bom. Muito obrigado aí, meu camarada. Tem ali o baú, mas não dá pra eu acessar agora. Vamos continuar o nosso caminho aqui. Eu tenho a Red 9, eu tenho a TMP agora. Que é uma arma... Pelo menos antigamente era uma arma importante. Não sei como é que tá nesse. Mas é a submachine gun, né? Deixa eu botar a... Muito bem. Explorar, né? Porque... Quer trazer o fim mesmo. Sei que está aí. Bem. Ou até o tiro é mais violento, né? Você sente. Isso é outra coisa legal também, que você sente as armas melhor. Você sente as porradas que você toma também de uma maneira melhor. Realmente o coice é bem maior. Boa. É, rapaz, acho que essa arma aqui é que eu vou ficar mesmo, hein? Gostei muito. Ah, cara. Não. Pode deixar, né, evoluir não. Morre, diabo. Morreu. Bom, tem um tesouro em algum lugar aqui. Ah, aqui dá pra abrir por trás mesmo, beleza. Ok, temos mais um amigo ali, vambora, né? Nossa, nem vi. Próximo. Caraca, hein? Ai! Ah, cara, eu bati! Ah, não! Pera aí, galera, pera aí!
Pô, podia achar uma granada de... Não achei nada. Achei munição, pelo menos, vai. Não dá. Mata. Tudo bem. Realmente a faca tá muito, muito boa nesse jogo, né, cara? Por isso tem que ter durabilidade, que senão é... ser muito roubada. Opa, erva amarela, boa. Era o momento máximo da nossa vida. Eita. Esse cara da dinamite é um saco, maluco. Subir aqui. Aí vai isso. Onde é que tá esse cara? Rapaz, onde foi o? Aí vai isso. Como aqui? Puta. Apareceu do nada, né, seu arrombado? Desculpa, palavreado, gente. Tudo bem. Caixinha, vamos pegar recurso. Pesetas, muito bem. Tá, são vários símbolos. Vamos ver. Ah, olha só. Tá. Ok. Ah, tem outra aqui assim, beleza. Deixa eu ver se eu... consegui gravar isso, né? E o outro é o quê? O outro é isso aqui. Tá. Vamos ver se eu consegui gravar na minha mente isso. Vamos ver. Esse aqui. É, esse aqui, eu acho. E esse aqui? Não. Pera aí. Esse aqui, com certeza. Esse aqui eu acho também. Então é esse? Não. Tá, vamos olhar de novo. Tá, esse é o com a bolinha pra cima e o outro é um negocinho pra baixo. Beleza. Aqui é esse assim. É. Então o erro tá aqui. Parece dois... 2-6, né? Parece Coco Chanel. Vamos ver. Ah, é aquele ali. Então é esse, esse e esse aqui. Exatamente. Achei uma das cabeças, né? Eram dois, né? Ah, tem um tesouro aqui que eu não peguei. Cadê? Tá no teto? Ali. Ah, não. Pô, vocês são muito chatos, cara. Na moral. Sinceramente, eu acho que eu não preciso enfrentar esses caras aqui. Pegar meu barco e vazar. Fica na mesma munição, né? Pra que eu vou enfrentar esses caras se não preciso? Valeu. Até a próxima. Falou. Deixa eu olhar aqui. Vou continuar pra cá, né? Aqui é a gaveta trancada, aqui é santuário. Tesouro trancado, não, tesouro, tá. Então. Ah,
Aqui é só pegar dois tesouros, eu curto, hein? Ah, tem aquele altarzinho, show. Tesouros são muito importantes, não dá pra deixar passar, porque sem eles a gente não consegue dinheiro considerável. Pra... Bracelete esplêndido, gostei. Alexandrita. Tudo bem. Bora. Curioso que não tá mais aparecendo, né, o outro objetivo. Talvez apareça quando eu... Ah, então provavelmente agora eu vou ter que vir pra cá, nesse assentamento da região do lago. E aqui acabou, né? Já completei o que tinha pra completar aqui. Então eu vou lá pro outro lado. Acho que esse aqui, né? É. Opa, tem baú. Opa. Dá pra desperdiçar, né? Dinheiro de graça. Eu já... Aqui eu não fui. Quem é aqui? Mais um tesouro aqui, escondido. Nossa, escuridão, cara. Acende a lanterna aí, Leon, na moral. Ah, outra cabeça aqui. Ah, e tem aquele símbolo igual, ó. Tem o 333 aqui. 333 é ótimo. Um B... Ó, não sei se o metralhador. Ah, não, é junto aqui, ó. Um 3 com um B. E... Tá, ok. Vamos ver se eu consegui captar tudo. Vamos lá. 333 deitado aqui, né? Eu acho que é esse aqui agora. Qual era o outro? Esse aqui. Isso. Tudo bem. Cabeça do blasfemo. Nossa, é sangue. Que nojo. Peça hexagonal, mais um item, beleza. Uhum. Beleza. Bom, em teoria eu já consigo fazer um negócio, só que tem uma área inteira, né? Pro outro lado, que eu não... Né? Essa parte inteira que eu não vi. Mas tem que botar um negócio aqui. Cara, acho que vou botar um negócio aqui primeiro, né? Depois eu... Eu acho que deve ser pra lá mesmo. Na casa do lago é... Pode ser na parte interna da caverna. Aqui. Muito bem. Muito bem, vamos lá. Bota a cabeça. Mais uma cabeça. Bem, agora eu tenho que... Ó.
Condor 1 Apoleiro. Achei a chave da igreja. Entendido. Agora vá pegar a bebê águia. Certo. Sem tempo pra papo. Eu vou lá. Condor 1 saindo. Vambora, vá pra igreja que é onde tá a Ashley. Bom, galera, vocês sabem, eu não vou ficar em paz até eu ver o que, que tem naquela área lá. Aqui. Não vou ficar em paz. Bom, na verdade, será que é o caminho pra lá? Pra voltar? Seria passar por ali? Não é. Tranquilamente dá pra voltar. Então, eu vou pra cá porque eu quero ver o que, que tem aqui, cara. Mó bagulhão, tem tesouro e tal. E deve ter alguma função depois, com certeza. Então vamos lá. Ali. Detrás de ti, imbecil! Opa, dá pra meter um stealth aqui? Talvez dê, pelo menos em um. Puede correr, pero no puedes esconder. Nossa! Passei a lambida no pescoço. Aí, ó, já tem um tesouro aqui pra nós. Muito bem. Então já valeu ter vindo aqui, né? Deixar o tesouro assim. Se tivesse bloqueado e tal. Muito bem. Ah, cara, eu já achei um monte dessas gavetas, maluco. Ué. Ah, eu já vim aqui? Só que eu vim pelo outro lado e eu não conseguia... acessar. Entendi. Então aqui provavelmente vai ser em outro momento mesmo. Opa, pera aí que tem outro. Esse tesouro aqui que eu não peguei. Não. Vamos pegar o tesouro. Esse é lá dentro. Descendo, chega até o final e tem o tesouro lá. Ah, foi que encontrei o Luiz, não foi? Foi que encontrei o Luiz, aí, ó. Ah, eu acho que talvez eu não podia pegar isso aqui na hora, porque teve a cutscene, não sei. Ou então talvez eu deixe passar mesmo, mas vambora. Detrás de ti, imbecil! Vamos continuar nosso caminho mesmo. Já peguei o que eu precisava pegar. Agora vamos resgatar a Ashley, né? Supostamente tá na igreja. Vamos lá ver. Bom. Aí eu tenho que ir. É por aqui, né? É. A gente tem mais uma daquelas peças hexagonais, né, pra botar nessa porta aqui. Falta uma só.
chuveiro dos peixes. Esse aqui é o famoso backtrack do Resident Evil, né, galera? Peraí, mas como que eu vou... Não, fiz o bagulho errado, né, por aqui. Vamos pelo caminho da pedreira, né? Será que o mercador vai ter umas novidades aí pra gente? Tomara que sim. Arsenal não rimou com carnaval à toa, estranho. Bom de... Opa, e essa mira aqui, hein? E coronha da TMP também. Tem as coisas boas aqui. Tem umas coisas... Pô, tem um 21? Ah, eu vou comprar então. Vou comprar mira de apotência, vou comprar coronha. Tá, deixa... Vou cancelar a troca. Vou comprar um desse. Bons instintos estranhos. Vai ter um 11 ainda. Uma ótima seleção. Tudo melhor, eu consigo combinar mais a minha aqui? 30 mil. Cara, eu quero muito botar isso aqui. Pô, mas capacidade de munição aqui é importante. Estamos começando a faca da arma, né? Deixa eu... Pô, eu tenho muito bagulho de fabricação, né? Vamos então... Cadê? Vamos fabricar munição de shotgun. Cara, acho que eu vou fazer duas vezes munição de shotgun. Mas deve acabar minha pólvora, né? Ah, nem dá mais pra fazer. Então vamos fazer um de pistola. Pra dar uma esvaziada aqui, né? E vamos fusionar essas ervas. Muito bem. É, dá pra fusionar mais aqui ainda. Pô, tô com bastante recurso, viu? E eu vou vender essa mira, né? É melhor dar um jeito. Boas-vindas. Essa mira... Lixo ou luxo não faz diferença. Já o preço. Essa mira aqui. Bom, é nossa escolha decidir. Ora, eu posso fazer bom uso disso. Posso ajudar com algo mais? Vamos pegar a coronha agora. Muito bem. Tá cheio, mas a gente aperta o botão e tudo se resolve. Mole. Quer trocar o item? Quero. Isso vai boas viagens. Muito bem. Vamos equipar isso na minha TMP. Eu tô, cara, eu tô com bastante recurso. Então sabe o que isso quer dizer, né, galera? Isso quer dizer que temos aí grandes inimigos em vista. É o gigante agora? Eu acho que é o gigante agora, né? Eu acho que é o gigante agora. Que eu vou... Deixa eu ver, deixa eu olhar no mapa aqui, ó. Vou passar por aqui, o gigante tá aqui. É onde vê o gigante, depois a gente vai na igreja pra resgatar a Ashley, mas isso aí vai ficar pro próximo episódio, tá bom? Galera, muito obrigado a todo mundo que assistiu, se vocês gostaram, não esqueçam de se inscrever, clica no gostei, comenta, até a próxima com mais um jogo, mais um vídeo. Valeu!